Esse aqui é o Felipe, mais um feed Sexprem 11. Irei passar um voo de São Paulo Guarulhos com destino a Vitória, galera. Eu ia fazer voo para Santiago, mas eu tive problema de uma turbina com Boeing 777 crescer escalatão apagou, galera. Mas eu pousei em Santiago, mas a aeronave foi para fora capisca. Aí, pra não ter que fazer o voo de novo, só vou fazer um voo nacional, galera. E eu vou até Vitória. Bom, esse é o feed número 41 de Xprem 11. Então, vou mostrar. Posição, por gentileza, prosseguir de porta. O locador já está a caminho. Nós, da equipe do comandante Marcel, desejamos a todos boas-vindas a bordo do Boeing 737-700 para o voo das 10 em parceria com a Delta. Preparar para decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Embocador conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Iniciando o pushback e se o senhor quiser já pode acionar os motores. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Mesmo que você seja um cliente frequente, por favor, fique atento. É sempre bom relembrar, hein? Se houver uma despressurização, as máscaras de oxigênio vão cair automaticamente. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara. Então, ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no chão indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. São 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as asas. 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a sua bagagem para sair do avião. Sempre que o aviso estiver aceso ou você estiver sentado, o cinto deve estar fivelado. Para fivelar o seu cinto, una as pontas. Puxa a lateral para ajustar. E para soltar, levante a parte superior da fivela. É muito importante, gente, ler o cartão com as instruções de segurança, que está no bolsão à sua frente. Em um pouso de emergência, fique em uma das posições indicadas nesse cartão. Conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo do avião. E em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. We're preparing for takeoff. Please ensure that your seat back and tray table are in their full, upright, and stowed positions. Please observe the illuminated seatbelt sign and only open the overhead bin. Operação completa. Acione freio de estacionamento, por favor. Smoking is not allowed on board. Desconectando o rebocador. Espere. The smoke detectors in the lavatories is prohibited. Please make sure to read the... The Gold Team wishes you a great flight. Thank you.
Thank you.
Sink rate. Sink rate. Sink rate. Sink rate. 500. 400. 300. 200. 100. 50, 40, 30, 20, 10. Conforto no Brasil. Agradecemos a escolha de todos. Estamos muito felizes em rever os clientes do Smiles. Continuem sentados com seus centros atribelados até que os avisos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. A nossa tripulação vai dar as orientações para o desembarque. E mais uma vez, muito obrigada. Thank you for flying Gol. We're proud to be Brazil's leading airline in terms of comfort. Thanks for choosing us, and we're happy to see our Smiles customers again. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. You may now use your cell phones to call and text.